Em sua reestreia no comando técnico do Vila Nova, Emerson Maria viu seu time perder por 1-0 para o Londrina, jogando no Estádio do Café. E ao final do jogo, ele mesmo com o Vila se aproximando ali das últimas posições da tabela, rechaçou a palavra rebaixamento de seu dicionário. Primeiramente, não falar essa palavra, né? Não falar essa palavra rebaixamento, é ter consciência que a gente pode crescer na competição, logicamente não se descuidando, né? Estamos numa zona perigosa onde as equipes, o Londrina se aproximou e nós tem um confronto hoje do Vitória, que dependendo do resultado pode se aproximar também, né? O bloco intermediário ali, ele está se distanciando e daqui a pouco a campeonato da Série B de 20 equipes ela vai se dividir em três campeonatos, né? As equipes que brigam por acesso, as equipes que ficam no meio da tabela e aquelas equipes que brigam por rebaixamento. Eu acredito que se nós corrigirmos mais algumas situações, principalmente sendo um pouco mais agressiva na frente, sendo um pouco mais efetiva, nós podemos primeiramente fugir dessas equipes que estão se aproximando do Vila Nova e de repente chegar no meio de tabela e conseguir fazer um campeonato mais tranquilo. E você concorda com o Emerson Maria? O Vila realmente não tem que cogitar essa questão do rebaixamento? A palavra rebaixamento ela pode ser realmente muito pesada, principalmente para um time que se encontra na situação atual do Vila Nova. Talvez o Emerson Maria queira com isso, não colocar na cabeça dos jogadores a possibilidade, que aí está à vista de todos, do time entrar numa zona de rebaixamento. Pode ser aquele fator psicológico, mas o que o treinador, na verdade, tem que fazer é trabalhar o time para sair o quanto antes das proximidades da areia movediça. Quando você cai ali, é difícil sair. Eu entendo que o Emerson Maria quis dizer que o Vila Nova precisa ter um discurso positivo. Mas essa não é a realidade. O Vila Nova está a 12 pontos do G4 e a 2 pontos da zona de rebaixamento. Desde o início da competição, a diretoria diz que o objetivo é a permanência. Então, o Vila Nova luta contra o rebaixamento. E se não quiser ficar ouvindo essa palavra, o técnico Emerson Maria vai ter que formar um Vila muito mais corajoso do que foi o medroso time que jogou contra o Londrina lá no Estádio do Café. A palavra tem poder, sim. Agora, quem disputa campeonato de acesso, não tem como você não falar no acesso, na permanência ou no descenso. Não tem como. O campeonato é feito exatamente para isso. Ele é disputado assim. Aí o que o Emerson Maria tem que fazer, ao invés de abolir a palavra rebaixamento dentro do Vila Nova, é colocar o Vila para ganhar os jogos, para acumular pontos, para fugir dessa zona de rebaixamento. Agora, é inevitável conviver com isso. Se a pontuação estiver próxima ali do Z4, não tem como você não falar em rebaixamento. Então o que ele precisa fazer é o Vila jogar bola. Esse é o desafio dele, acumular pontos.